quem está ali sentada, sempre te apoiou nesta caminhada, também merece esse agradecimento. Desculpa-me. Da vida de Providência Sagrada Família, por esta forma como estamos a comemorar esta tarde, o Chipateado da Fundação Canónica da vossa congregação. E o caro, e a dos outros, para que não tenham a oportunidade e não estejam aqui a saborear esta.